Você está no Eg Entrevista, aqui pela EgTV e também pela internet. Acesse nossos conteúdos pelo tv.eg.br ou pelo nosso canal no YouTube. No programa de hoje nós damos continuidade às entrevistas que discutem os 55 anos do golpe militar de 1964 no Brasil. E por isso nós vamos conversar sobre a economia é, brasileira durante esse período, de modo particular. Do, do fenômeno chamado de milagre econômico que aconteceu entre os anos de 74 e 79 para conversar conosco sobre esse tema nós recebemos hoje no estúdio da UGTV o professor Glauber Lopes Xavier que é doutor em sociologia professor do curso de ciências econômicas e também do programa de pós-graduação e mestrado TC é, do campus Anápolis de Ciências socioeconômicas é, e humanas da Universidade Estadual de Goiás Professor Glauber seja bem-vindo obrigado Vamos começar nossa entrevista decifrando justamente uma sigla, que é a sigla do seu programa de pós-graduação. É, o que quer dizer TC, professor? TC significa Territórios e Expressões Culturais no Cerrado. E esse é um programa que trata sobre quais vertentes de pesquisa? Trata de pesquisas que dizem respeito às dinâmicas territoriais, econômicas, políticas, sociais no Cerrado, bem como das manifestações culturais nas suas múltiplas formas e a sua a sua pesquisa se insere nesse programa de que maneira as minhas pesquisas é, referem-se a questões econômicas e sociais do capitalismo brasileiro não é as dinâmicas territoriais a ocupação da fronteira agrícola a, ao fenômeno do imperialismo e da dependência econômica por parte das economias latino-americanas e portanto a reprodução de um capitalismo dependente na periferia o que envolve por sua vez o modo pelo qual os territórios são ocupados e as dinâmicas que neles, que nesses territórios em particular no cerrado se estabelecem. Antes de nós entrarmos especificamente na temática da entrevista, professor, é, nós não podemos de conversar com você a respeito de um tema extremamente atual, que é, é enfim, um conjunto que são um conjunto de críticas que tem havido a respeito do campo da sociologia, da filosofia, e das humanidades. Você é doutor em sociologia. É, eu gostaria que você falasse um pouco sobre, enfim, que importância o campo da sociologia tem para o desenvolvimento humano, mas também para o desenvolvimento social é, a partir da perspectiva de, desse campo do conhecimento humano. É, é lamentável o ataque que as ciências humanas, né, especialmente a sociologia e a filosofia vem sofrendo é, nesse período e isso evoca de alguma forma a ditadura militar, porque, naquele contexto, houve também uma eliminação da sociologia e da filosofia, é, ou seja, uma incorporação dos seus conteúdos de uma maneira distorcida numa disciplina que se chamava Organização Social e Política do Brasil, OSPB, né? herdeira da antiga educação moral e cívica. Nesse sentido, é absolutamente lamentável porque a sociologia e a filosofia cumprem um papel altamente relevante para a sociedade. Não há sociedade moderna, avançada, que tenha prescindido, abrido mão da, dessas ciências. Elas, na verdade, elas estão na matriz das demais. Na medida em que a partir delas um tecido social se estrutura, uma forma de pensar, uma forma de organizar a reivindicação de direitos, não é? Um, o próprio Estado nacional ele se sustenta a partir de um dado, uh, de uma da, uma dada ciência ou um dado propósito não que ela atenda, não que ela tenha apenas esse sentido pragmático, não né? Ela tem também um papel re crítico, reflexivo diante da realidade, dos fenômenos uh, que que eventualmente acontecem na sociedade. É, então, a meu juízo, a eliminação ou esse ataque à filosofia e à sociologia comprometem bastante o desenvolvimento da nossa própria sociedade, na medida em que impede que os jovens, né, que as novas gerações tenham condições de estabelecer crítica, reivindicar direitos e assim por diante. É, inclusive, a própria política, né, as ciências políticas né, e a, a, a própria elaboração de políticas públicas também bebem da fonte da sociologia. Com certeza. A sociologia tem um papel crucial. Porque ela, ela faz uma espécie de uma radiografia social. Ela se debruça sobre fenômenos que ocorrem não é? É, nas gerações, nos grupos sociais, específicos, pontuais ou não, ou fenômenos mais amplos, mais generalistas, e, portanto, ela tem um, um, uma função importante uh, no tocante às políticas públicas. Ela fornece material, substância às políticas públicas voltadas para os problemas sociais como segurança educação tantos outros sexualidade inúmeros outros problemas que aparentemente não são considerados ou são desprezados uh, nesse quadro histórico por esse nova por essa gestão né, que se estabeleceu uh, na esfera federal a partir desse ano seu Glauber no último 30 de março é, completou-se 55 anos é, do golpe militar. É de 1964 no Brasil. É, qual que era a conjuntura econômica é, nesse período pré-golpe que, enfim, favoreceu ou que é, colaborou para que esse fato acontecesse? Bem, a conjuntura econômica pré-golpe militar era de inúmeros conflitos sociais, descontentamentos. Decorrentes da, de um contexto de inflação, né, de crise econômica e também de conflitos uh, entre os próprios grupos né, que constituem a burguesia nacional. Então havia conflitos de interesses entre uh, a elite agrária, a elite urbano-industrial, é, setores é, médios não é, uh, do, dos assalariados. E também conflitos no campo. Então o quadro econômico era de crise, o que levou a que esse movimento ou essa contra-revolução, que não foi uh, propriamente uma revolução, foi um movimento que sufocou uma insurgência social que poderia efetivamente ter levado a um estágio, digamos, de conquistas ou mais avançado esse movimento contra revolucionário que partiu dos militares em consórcio com uh, a elite nacional e estrangeira havia interesses comuns né, eh, levou à eclosão do golpe de 64 que deixou inúmeros eh, inúmeros desdobramentos né, resultou em inúmeros desdobramentos cujos reflexos se fazem eh, se fazem presentes ainda hoje no que diz respeito à nossa política, à nossa economia. Portanto, o quadro era de, de crise, não é? Havia um descontentamento generalizado que passava pela questão da terra, pela questão tributária, pela questão dos rendimentos, dos salários, uh, enfim, o que, o que resultou na na, na insurgência de conflitos. De reivindicações e, portanto, no golpe. As propostas de reforma agrária e reforma urbana feitas pelo então presidente João Goulart, é, que interferiam diretamente no aspecto da economia do país, é, colaboraram em alguma medida para que esse cenário positivo, para que os militares pudessem assumir o poder, acontecesse? Seguramente, porque naquele contexto, ou se realizavam essas reformas estruturais ou se Uh, reproduzia não é um modelo de desenvolvimento do capitalismo altamente dependente uh, do capital externo não é, e assentado numa estrutura fundiária concentrada numa indústria pouco competitiva pouco dinâmica portanto uh, o que alguns autores passaram a entender ou denominar como um capitalismo uh, um capitalismo dependente um sócio menor não é? Das economias mais avançadas, principalmente naquele contexto, da economia norte-americana. Então, essas reformas de base, como a reforma agrária, reforma dos tributos, né, é, do sistema tributário nacional, elas se impunham como reformas fundamentais para garantir o desenvolvimento econômico. Não eram reformas que levariam à destruição do capitalismo brasileiro ou ao estabelecimento de um, no um novo modo de produção. Muito pelo contrário. Essas reformas foram feitas é, em outros contextos históricos, com guardadas as, as divergências em países que hoje são países tidos como desenvolvidos. Né? Eles empreenderam reformas também estruturais. No nosso caso, não, não foram feitas. O que houve foi o contrário a manutenção dessa estrutura e, por outro lado, a reprodução da dependência né? uma espécie de um subimperialismo ou de um capitalismo periférico, dependente, associado ao capitalismo avançado na Europa e nos Estados Unidos? Ah, o fato da, da Revolução Comunista ocorrida em Cuba, é, em 59, por exemplo, é, foi um fator é, importante nesse momento, dentro do cenário é, do golpe de 64 no Brasil? Eu acredito que, que foi um fator importante para a América Latina de modo geral porque como os países latino-americanos é, tinham índices altos de desigualdade social, de pobreza, de miséria, então eles acabaram se tornando alvo, né, ah, da empreitada soviética. Ou seja, ah, os Estados Unidos, naquele contexto, ao entrarem em conflito ideológico com a União Soviética, acabaram por tomar como alvo as economias latino-americanas. Então, nesse particular, evitar que a Revolução Cubana pudesse se estabelecer ou, ou a influência pudesse se dar em outros países, foi uma medida tomada. Né? Em 1962, houve o conflito dos mísseis, que foi é, um contexto é, perigoso, porque poderia levar a um conflito de proporções... É, Bastante amplas. E a partir dali, nós sabemos que no Brasil, a, a crise econômica associada à política leva também à interferência, de alguma forma, do governo norte-americano. Né? Então, hoje já, já se sabe, a, a história já registra, já tem documentos, né, que naquele golpe houve a participação do governo norte-americano. Que apoiou os militares naquela época. Que apoiou os militares. E claro, com interesses é, político, ideológicos e econômicos muito bem delineados. E quais foram as medidas é, econômicas é, tomadas por esse governo, então, que assume em 64, é, no cenário nacional? Bom, é, em 1964 assumiu o general Humberto de Alencar Castelo Branco e a sua equipe econômica era composta pelo Otávio Gouveia de Bulhões no Ministério da Fazenda e pelo Roberto Campos no Ministério do Planejamento. A orientação do plano econômico desse governo, é, que era chamado PAEG, Plano de Ação Econômica do Governo, era predominantemente ortodoxa, ou seja, entendia que aquela inflação ela decorria não é da demanda. Então houve um, um arroxo salarial, não é, aliado a uma reforma bancária e tributária. A reforma bancária e tributária visavam constituir um mercado de capitais, a fim de permitir uma acumulação maior de capital no país, e de fato permitiu. Essa reforma foi importante para um período posterior que foi o milagre econômico. Mas em termos gerais, sociais, é, aquele período foi demarcado pelo, por uma perda é, salarial por parte da classe trabalhadora, como próprio, durante o próprio milagre, na medida em que a negociação dos salários deixou de se dar né, da forma como ocorria né, e passou a ser uma fórmula oficial do governo. Então, o reajuste salarial não ocorria. Os demais preços aumentavam sem que fossem acompanhados pelo reajuste dos salários. E quando você diz a respeito dessa, desse acúmulo de capital que, que ocorreu, isso se deu de forma homogênea em todas as classes sociais ou se concentrou? Em uma ou outra classe social? Esse acúmulo de capital se deu em setores-chave da, da economia brasileira. Ah, naquele período, nós estávamos ainda completando alguns estágios né, da industrialização. Então, houve é, uma forte. Durante a ditadura militar, de modo geral, incentivo à indústria de bens intermediários e de bens de capital. Aquela indústria de bens duráveis de consumo final, né, de bens não duráveis já havia é, sido é, de certo modo integrada, mas restava, não é, empreender a indústria de bens de capital. Então os militares é, fizeram fortes, deram fortes incentivos à indústria metalúrgica, né, a setores como metalúrgico, material elétrico, é, minerais não metálicos, setores de base ou a chamada indústria de base. Bom, o ciclo vivido na história do Brasil, pré-ditadura é, militar, muito muito expressivo, foi a Era Vargas, que teve como característica forte é, o protecionismo ao trabalhador, né, em relação à própria criação da, da CLT, é, salário mínimo, enfim. É, nessa segunda fase histórica, é, o que significou para a classe trabalhadora, enfim para os trabalhadores brasileiros, a, a economia, é, na era do governo militar. Bem, comparando os dois períodos, na era Vargas havia a necessidade de incorporar a classe trabalhadora no consumo. Então houve uma expansão é, da população urbana, é, uma diversificação do consumo, da pauta de, de bens e serviços, não né, é, dessa população urbana, e portanto o estabelecimento de um salário mínimo, o que não se deu no campo, por exemplo. Então a população rural ficou alijada dos direitos da população, esses direitos trabalhistas assegurados à população urbana. É, no campo da ciência política, esse período foi denominado de populista. Ou seja, politicamente havia necessidade de incorporar as massas para que é, fossem atendidas as, as demandas da própria acumulação, que deixava de ser calcada no rural e passava a ser é, paulatinamente industrial. Né? Tanto é que o produto industrial só ultrapassa o produto agrícola em 1956, em pleno governo de Juscelino Kubitschek. Mas até então, o setor rural tinha uma predominância na composição do produto nacional. A partir da ditadura militar, o estágio de acumulação já é outro né? já são outros setores é uma indústria pesada, não apenas automobilística, mas, como eu falei, metalúrgica, siderúrgica, material elétrico. Uh, setores que exigem um volume muito alto de recursos e tem um longo prazo de retorno de maturação uh, nesse sentido a acumulação ela tomou tal proporção que os salários foram uh, cada vez mais sendo sendo reduzidos é né? o arrocho salarial e por outro lado o capital estrangeiro uh, conseguiu uh, ter altos níveis de acumulação a por um lado, as camadas de altas, de altas rendas tinham um consumo ostensivo de bens de luxo, né? as, ca a, as camadas médias já tomavam uma proporção importante, mas a classe trabalhadora, de modo geral, eh, tinha níveis de vida muito baixos. Né? Não tinha ainda acesso a uma série de bens que a população norte-americana, francesa, alemã, já tinham, né? E com a chegada dessa, dessa indústria, né, com a estruturação desse, desse parque industrial no Brasil, é, como operava a relação entre capital estrangeiro e capital nacional no Brasil? Bem, a ditadura militar foi responsável por um estreitamento sem precedentes do, da relação entre o capital nacional e o capital estrangeiro. Né? É, então, o capital estrangeiro realizou vários investimentos no Brasil. O que levou à conformação disso que, que alguns estudiosos chamaram de subimperialismo: ou seja, nós estávamos submetidos ao capital estrangeiro, né? uh, produzíamos algumas mercadorias para o mercado interno e aquelas que eram industrializadas nós exportávamos para economias latino-americanas mais frágeis, mais vulneráveis do que a nossa. Então, o Brasil, ah, durante esse período, empreende a sua industrialização, alcança os estágios mais avançados e, ao mesmo tempo, distancia das economias latino-americanas. Né? Torna-se um exportador de bens duráveis, mesmo de bens duráveis, para economias mais frágeis aqui no, na, na América do Sul. Né? E, por outro lado, amplia a sua dependência dos investimentos externos. Isso inicia já desde o Sérgio Kubitschek um dos fatores que leva à inflação, à alta inflação, né? e à insustentabilidade de manutenção daquele modelo de acumulação. Por isso, com os militares, o que se estabelece politicamente é uma espécie de uma autocracia burguesa, que é um governo de elites, em que a massa é alijada das discussões, das deliberações. Né? Por isso a insurgência de tantos movimentos e o acirramento dos conflitos. E economicamente é, por um lado, o alijamento da maior parcela da classe trabalhadora, né? e, por outro lado, a industrialização, uma franca industrialização em setores caros, em setores difíceis, complexos, com intensidade de capital. É muito comum enfim, a gente ouvir atualmente, sobretudo daqueles que defendem o retorno da ditadura militar, é. A, a, a pujança econômica que o Brasil viveu durante, durante esses anos. É, como você avalia é, esse, especificamente esse período de, de, de é, sucesso econômico é, no Brasil? Bom, eu avalio que foi um sucesso baseado na famosa teoria do crescimento do bolo, que é uma teoria dualista. Né, no sentido de partir da, da premissa de antagonismo entre o atraso e o moderno. A pretexto de modernizar o país, né, a, empreende uma economia em marcha forçada. Esse termo, economia em marcha forçada, foi cunhado por um economista chamado Antônio Barros de Castro. O milagre econômico foi reflexo disso. Nós colocamos o pé no acelerador. Então a economia cresceu a taxas. É, sem comparação com outros períodos, de 12%, 14% ao ano. Né? É, por outro lado, esse crescimento não foi acompanhado pela distribuição de renda, por melhoria das condições sociais. Exatamente por isso ele foi possível. O nível de acumulação foi tamanho que a população né, teve uma redução do seu padrão de vida. Isso é, é, foi estatisticamente comprovado, é? Né? as condições de vida pioraram. E por que isso foi possível? Porque não mesmo havia... Mesmo com o aumento do PIB de forma tão expressiva como aconteceu nesses anos. Isso, porque de nada adianta se o, se o PIB aumenta sem que, por outro lado, o rendimento médio não é, da classe trabalhadora aumente. Ou aumente proporcionalmente. Ele pode até aumentar, mas se o custo de vida, se o custo da reprodução da força de trabalho é maior... Ou o aumento é maior do que o aumento dos salários, de nada adianta. Uhum. Isso foi possível porque no campo manteve-se aquele modelo de acumulação. Não houve distribuição das terras, né? não houve a produção, uma produção é, baseada na agricultura familiar, no campesinato, né? nos modos de um campesinato, mas de uma grande agricultura empresarial, capitalista, uh, em consonância com a acumulação industrial. Nesse sentido, os resultados do milagre teriam é, permitido, os resultados supostamente positivos, como o de crescimento do produto, teriam permitido uma melhoria das condições de vida da população caso fossem acompanhados por, primeiro, participação política, o que não havia, não é? Nós estávamos no contexto já do AI-5. Então, é, todas as, as liberdades já haviam, já haviam sido suprimidas. De expressão... Uh, habeas corpus e etc de for de organização sindical e mesmo de partido político é, por parte da classe trabalhadora uhum. e também é, também pelas mesmas razões que eu falei a questão dos salários dos rendimentos e as reformas estruturais que não foram feitas não é a constituição de 1988 ela tem essa alcunha de constituição cidadã no sentido de que pela primeira vez né, foram juridicamente previstos direitos de cidadania ou que pudessem garantir cidadania. Porém as reformas econômicas estruturantes do capitalismo não foram feitas. O capitalismo brasileiro ele é sui generis nesse sentido. Ele é um capitalismo é, cuja via histórica foi uma via que alguns denominam de prussiano colonial porque baseava-se no modelo em que as transformações no Estado e na economia que propiciaram o desenvolvimento do seu capital se deram pelo alto. Não partiram das, das camadas populares, da reivindicação dos trabalhadores. E, por outro, baseado no passado escravocrata, o que faz uma diferença enorme, né? porque isso impediu que é, ocorressem ao longo da história reivindicações por direitos. Então, os trabalhadores urbanos, industriais, é, muitas vezes. Eram impedidos de direitos ou não, não se organizavam politicamente, à exceção daqueles que tiveram influência é, de ideologias europeias, né, é, ou anarquistas, ou comunistas, e passaram a se organizar em torno de, não ainda de sindicatos, porque o governo Vargas, o que, é que ele faz? Ele institucionaliza os sindicatos, então, submete os sindicatos ao poder do Estado o que também era importante para controlar a classe trabalhadora. Ele faz um pacto de alianças é, que se sustenta até 64. O golpe militar é justamente ele é sintomático. Ele revela que esse pacto de alianças é, não poderia mais prosseguir, dado que a acumulação já exigia, né, é, uma sobreacumulação, ou seja, não poderia ser acompanhado por aumento dos níveis salariais por reformas estruturais e assim por diante. Então, diante desse contexto, o conflito de classes ele ele seria inevitável. Inevitável, porque a economia e a política não estão dissociados. Todo todo toda crise econômica é por sua vez também uma crise política, ou em economias mais frágeis e dependentes como a nossa, as crises econômicas levam a crises políticas. Professor Glauber, e para nós encerrarmos então nosso, a nossa conversa de hoje, é, a partir da sua, da sua pesquisa, de todo esse conhecimento que você traz, é, não só acadêmico, mas também é, dos dados né, que, são, que são levantados, é, uma pergunta que tem encerrado as nossas entrevistas relacionadas a esse tema: é, o que você diria às pessoas que ainda hoje, diante, diante de tantas evidências. Científicas, né, de evidências estatísticas, ainda insistem em defender uh, o, o retorno uh, do regime militar no Brasil. Eu diria que essa defesa é, é produto de um desconhecimento da história. Né? E ela é produto de uma sociedade é, que pouco se preocupou e pouco tem se preocupado com a educação de seu povo. É, é, esta não, nunca foi propriamente a bandeira das elites brasileiras né? é, e, portanto, leva a defesa, por parte mesmo de é, trabalhadores, de pessoas é, que fazem parte é, das camadas sociais inferiores, de um modelo político que, de partida, já lhe nega direitos, já lhe nega condições de reivindicar melhoria da sua qualidade de vida. Então, ela é reflexo de uma sociedade é, que não apenas economicamente é desigual, mas ela é culturalmente, educacionalmente desigual. E isso é muito problemático, muito perigoso, muito perigoso. Acredito que qualquer solução passa, passa nesse sentido pela escolarização do povo, pela conscientização e pela é, pela importância da história, né? A história é o nosso é o nosso material para a compreensão do presente e para a projeção do futuro. Sem a história não é possível é, que se compreenda o que se passa, não é? Sem a história não é possível também é, que se elabore, que se lute, que se reivindique direitos, porque não se percebe o lugar que ocupa na sociedade. Ela serve para isso, ela tem um papel político, ela não é apenas uma retomada do passado. Ela deve permitir que se compreenda o presente e o lugar que se ocupa na sociedade. Bom, em diante da sua fala, em contraponto com, a, com as críticas né, vindas do governo federal em relação às ciências humanas, é, mais uma vez se reafirma a importância das ciências humanas no desenvolvimento social e na, na, nas diversas formas de se resguardar a memória e de se refletir aquilo que a gente era, Aquilo que a gente é, aquilo que a gente pode ser. Com certeza. É, professor Glauber, muito obrigado pela sua presença, pela sua participação aqui no EG Entrevista. Eu que agradeço. E você de casa, é, muito obrigado pela companhia aqui no EG Entrevista. É, fique conosco pela tela da OGTV, no tv.eg.br, ou a qualquer momento pelo nosso canal no YouTube. Até semana que vem.